O cenário na Pai de Coronel Vivida é de total destruição. A cama elástica usada para a diversão dos alunos ficou somente parte da estrutura em pé. O resto foi consumida pelo fogo. O incêndio de grandes proporções iniciou pelo bloco de salas de aulas da escola especial por volta das 18 horas e 30 minutos desta segunda-feira e foi somente controlado por volta das 20 horas e 30 minutos. Atuaram no combate ao incêndio 15 militares, entre eles alguns que estavam de folga, outros de férias e parte do efetivo do Corpo de Bombeiros de Pato Branco, além da ajuda de moradores e servidores da própria escola. Tivemos grandes perdas aí no estabelecimento, aproximadamente 11 salas queimadas aqui nesse estabelecimento, e nesse momento nós iniciamos já o processo de rescaldo, fazendo todo o trabalho ali, mesmo com as chamas já extintas, para que esse incêndio não retorne, né? E outras edificações ao lado corram riscos. Embora o fogo tenha destruído grande parte da escola, felizmente nenhuma pessoa ficou ferida. Não tivemos nenhuma vítima decorrente desse incêndio. Muitas pessoas auxiliaram aqui, que trabalham, vizinhos, enfim, diversas pessoas, bombeiros militares que estavam de folga, que estavam de férias, vieram ajudar, mas sem vítimas diretas aí decorrentes desse incêndio. A gente sabe que começou no bloco das salas de aula, mas a gente não tem noção ainda se foi um curto-circuito, o que que aconteceu, né? E a gente sabe que aquele bloco ali com 15 salas, sala de arte, sala de fisioterapia, sala das técnicas, a gente não conseguiu salvar nada e ele foi totalmente destruído, né? E mais uma parte da área coberta também foi danificada. Os brinquedos dos alunos ali também a gente perdeu tudo. Não conseguimos salvar. As causas do incêndio serão apuradas.